Boa noite a todos, como é que estão vocês? Tudo bem? Tudo bom? Vamos ter aqui um tempo precioso na presença do Pai. É, nós vamos começar aqui com um versículo, eu vou pedir para apresentar aqui para nós 1 Samuel, quem tiver a Bíblia aí, capítulo 8, versículos 4 e a primeira parte do versículo 5. Então os anciãos, todos de Israel, se congregaram e vieram a Samuel, a Ramá, e lhe disseram: Vê, já estás velho e teus filhos não andam pelos teus caminhos. Senhor nosso Deus, obrigado, ó Pai, por essa oportunidade, Senhor. Fala-nos por meio do teu espírito, Senhor. Revela-nos, ó Pai, tudo aquilo que o Senhor. Tem para nós, através da tua palavra, dando-nos entendimento, Senhor, para que em tudo a obra de Jesus seja engrandecida e o teu nome glorificado. Nós assim oramos. Amém. Meus irmãos, hoje nós vamos falar sobre as famílias dos sacerdotes Eli e Samuel. E começamos aqui por um versículo pesado. Que coisa! Samuel, um homem arrolado lá no livro de Hebreus, como um dos homens enaltecidos pela fé. E, ao final da sua vida, ele escuta a reunião dos anciãos de Israel. Dizerem a ele, teus filhos não andam nos teus caminhos. Então, talvez aqui uh, o título poderia ser dessa conversa de hoje: Eli e Samuel, sacerdotes diligentes e pais negligentes? Essa é a pergunta que nós vamos caminhar. Então, onde é que nós queremos chegar? Entender que Eli e Samuel foram sacerdotes e pais. Foram sumos sacerdotes do povo de Israel, mas chefiaram as suas famílias. Foram pais. E o que ocorreu com os filhos de Eli e com os filhos de Samuel? Para, num segundo momento, entrarmos numa compreensão do sacerdócio. Do Pai, dentro do lar. E como esses exemplos de Eli e Samuel nos ensinam hoje. E qual o caminho, e a palavra aqui, caminho, tem significado, sentido, que é Jesus. Qual o caminho nós temos para as nossas casas? Então vamos lá. Primeiro nós temos que lembrar aqui o que é sacerdócio. E sumo sacerdócio. E se nós formos até o livro de levítico, vocês podem anotar aí, fazer isso em uma outra oportunidade, lá no capítulo 16. Nós vamos ver que há uma função designada para o sumo sacerdote, o também chamado grande sacerdote ou sacerdote ungido, que era o posto mais elevado dentro do sacerdócio, o sacerdote principal. Ele começa lá com o mandato de Moisés no Monte Sinai, estendido junto ao seu irmão Arão, e depois aos filhos de Arão, e decorre nos Levitas. E durante é, esse tempo em diante, sempre é estabelecido um sacerdote principal. E ele, tanto quanto Samuel, foram sumos sacerdotes né? eram líderes espirituais que ligavam o povo a Deus. Principalmente num ato que existia da expiação do pecado, muito significativo para nós, em que o sumo sacerdote era o responsável para fazer a expiação dos pecados por si e pelo povo. Mas vamos entender um pouquinho mais dessa relação de Eli e Samuel, né? que possuem uma relação. De proximidade entre eles e de história familiar. Né? Então há um, um nexo aqui interessante para a gente conversar. E qual é o contexto que está lá na Bíblia Eli e Samuel? Eles são os últimos juízes. O período dos juízes era estabelecido o sumo sacerdote como quem julgava as demandas do povo de Israel. Então veio Elias, Eli. E o último juiz foi Samuel. E a partir de Samuel, incluindo ele, inicia-se um, um período dos profetas, acaba o período do, dos juízes, e aí é, a partir de Samuel, quando ele unge Saul como rei, e depois Davi também é ungido por, por Samuel, nós temos o início do período do reinado. Só para a gente localizar esse pano de fundo. Mas vamos entender essa relação de Eli e Samuel. Eli, quanto era sumo sacerdote, ministrava lá no tabernáculo, em Siló. E existia um homem piedoso chamado Eucana. Eucana tinha duas esposas, Penina e Ana. E Eucana subia todo ano para adorar e sacrificar em Siló. Toda vez que ele ia, ele ia com as suas esposas. E Penina tinha filhas, filhos com Eucana. Ana era estéreo. E em toda oportunidade que ele ia ao templo, ao templo não, nessa época no tabernáculo, é, Ana, que tinha a sua madre cerrada, como diz as escrituras... Era irritada por Penina. Tirava sarro, menosprezava. E a gente sabe que a condição de estéreo para o povo de Israel, em que há um, um, um mandato de gerar filhos, de povoar a terra, ele é muito forte. E numa dessas oportunidades, Ana, numa oração, em que ela, muito contrita, passa a chorar ali no tabernáculo e balbuciar um voto a Deus. Inclusive, Eli, enquanto via, observava essa situação, entendeu que Ana estava embriagada, vai até ela e aí ela explica: não, a minha situação é essa, a outra esposa do meu marido me debocha em razão disso. E eu fiz um voto ao Senhor: que se eu for agraciada com um filho, ele vai servir a Deus. E quando Ana volta e Eucana e a sua família para Ramá, a sua cidade, coabitam Eucana e Ana, e nasce Samuel. E Samuel, quando é Desmamado em seguida, de tenra idade, é levado até o tabernáculo, é entregue aos cuidados, e a responsabilidade maior ali é de Eli. Então Samuel cresce com uma referência masculina que não é mais a do seu pai. Seu pai exerceu a figura genitora praticamente. O dia a dia era em outra cidade. Ele crescia com e próximo a Eli. Quem não sabe aquela história em que, num momento de repouso, Samuel, deitado, escuta uma voz: Samuel, Samuel. E aí, Samuel levanta-se, vai até o sacerdote Eli e fala: Estou aqui, me chamou. Não te chamei, não, vai se deitar ele volta deita Samuel Samuel E aí de novo Samuel se põe em pé ele me chamou opa Samuel quem está te chamando é Deus Volta lá deita e assim que ouvi esse chamado fala Senhor eis-me aqui Ou seja, eles dormiam próximos a gente pode Extrair desse contexto. Essa relação de Eli e Samuel era muito próxima. Então vamos entender um pouquinho dessa família de Eli primeiro, e essa questão de ser depois o reflexo ou não disso nessa nessa forma de, de ser tutoriado Samuel por Eli. Como é que era a família de Eli? Eli julgou o Israel por 40 anos. Um bom tempo, e lá em 1 Samuel, capítulo 2, diz a palavra que ele teve dois filhos, Rófine e Fineias, mas filhos desonrados, vamos ler lá 1 Samuel 2,12. Eram, porém, os filhos de Eli filhos de Belial, filhos da contenda, e não se importavam com o Senhor. E o que, que narra Escrituras a respeito de Rofne e Finéias? Que eles tomavam sacrifícios para si, sacrifícios que eram para o Senhor, ofertas que eram para o Senhor, e deitavam-se com as mulheres que serviam à porta do tabernáculo. E olha só o que diz 1 Samuel 3,13. Porque seus filhos se fizeram execráveis e ele os não repreendeu. Que termo pesado, né? Olha lá o final. Porque seus filhos se fizeram execráveis. A parte final do verso 13. E. Ele não os repreendeu. Ele observava tudo aquilo e, mesmo assim, não tomou a atitude de discipliná-los. Na verdade, a palavra fala que ele já numa idade avançada repreende seus filhos. Será que não disciplinou antes? Não. Está dizendo aqui que numa idade avançada. No mesmo capítulo 2, lá no verso 22, vamos ver aqui o que a gente encontra. Era, porém, Eli já muito velho, não era nem velho, era muito velho. E ouvia tudo quanto seus filhos faziam. Vamos pular para o 25. Olha, só aí ele repreendeu eles. Entretanto, né? Olha o que diz. Pecando o homem contra o próximo, Deus lhe, irá, lhe será árbitro. Pecando porém contra o Senhor, quem tercerá por ele? Aqui um questionamento. Entretanto, né, um questionamento em que Eli faz auxílios. Entretanto, não ouviram a voz de seu pai. Nós precisamos disciplinar os nossos filhos desde a tenridade. Veja que Eli é recriminado. E Deus envia um profeta para falar para Eli o seguinte, olha, estou aqui para anunciar a morte dos seus filhos. Olha só o verso 29, se a gente seguir aqui no capítulo 2. Por que pisais aos pés os meus sacrifícios e as minhas ofertas de manjares que ordenei se me fizessem na minha morada? E tu, porque honra honras a teus filhos mais do que a mim, para tu a eles vos engordastes das melhores de todas as ofertas do povo de Israel? Olha só como é que Eli era mais do que omisso conivente, porque ele não só deixava de disciplinar os filhos, como ele se aproveitava da oferta expropriada. Eli comia da oferta que era para o Senhor, tirada do altar ou não colocada em sacrifício pelos filhos. Então ele era conivente. Então ele foi negligente como sacerdote. Não deu exemplo. E aí a palavra diz que ele honrou mais os filhos que a Deus. Ora, optou em privilegiar a oferta surrupiada a adverti-los e assim honrar a Deus, cumprir o que deveria ter sido feito. Eli foi, nesse contexto, um sacerdote e um pai que faltou com um cuidado. E Samuel? Vamos ver Samuel. A gente já viu aqui a relação entre Eli e Samuel. A gente viu que Samuel tinha um referencial masculino em Eli. Que esse referencial não era Eucana, que era um homem piedoso. Que eles dormiam próximos. E aí a gente vê que dessa relação, que vira uma relação de paternidade, que foi criado pelo sumo sacerdote Eli. Depois, Samuel constitui também a sua família, e ele é pai de Joel e Abias. E aí olha só o que diz, não vamos ler agora completamente, mas se a gente for em 1 Samuel, capítulo 8, versos 1 a 5, a gente vê o seguinte: que lá na velhice Samuel constitui os seus filhos juízes em Berceba. E os seus filhos não andaram pelo caminho de Samuel. Eram avarentos, corruptos e perventiam o direito. Eles julgavam de forma a preferir a barganha, a oferta de dinheiro, porque eram avarentos, se corrompiam. E o que, que acontece? Os anciãos vão até Samuel e pedem um rei. Vão lá e falam: olha, seus filhos não podem dar sequência nisso aqui. E é interessante que a Bíblia não fala se Samuel foi ou não um mau pai. Não há essa afirmação. Ele foi recriminado. Samuel, não há essa afirmação. Na palavra. Mas, a gente sabe que Samuel viajava constantemente entre as cidades para julgar Israel. Será que Samuel era ausente em casa? Será que ele falhou em amar os filhos? Foi só sacerdote no tabernáculo e para o povo? E não foi no lar? E a gente sabe que a presença é uma forma de amar. Minha caçula, a forma preponderante dela de amar é o tempo de qualidade. Eu tenho que parar, largar tudo que tenho e ficar um tempo com ela, brincar, jogar um joguinho, assistir algo, e ali ela está sendo amada. Será que Samuel foi ausente e deixou de disciplinar? Porque nós temos situações no nosso dia a dia em que. Nós não estamos em casa quando a criança comete uma falta e a criança tem que ser corrigida naquele momento. E a quem que está relegado essa autoridade? A quem nós outorgamos esse poder? A funcionária, a ajudante do lar, uma babá? E aí a gente chega de uma jornada cansado? Não tem tempo para os filhos, não tem tempo de ouvi-los, e eu me incluo nisso. E quem os corrige? Será que faltou em corrigir, disciplinar os filhos? Filhos de. Nós estamos falando de um sumo sacerdote que é arrolado como um, um dos homens de fé, a partir de Abel. E que tiveram filhos avarentos, corruptos e que perventiam o direito. Que torciam a justiça. É pesado. Parece que Samuel não mudou muito o padrão de Eli. O que aprendeu com ele. Agora, nós não podemos, como eu disse, afirmar categoricamente que. Samuel não foi um pai zeloso. A Bíblia não retrata isso. Não diz sequer o nome da esposa de Samuel. Quer dizer, nós não sabemos então se essa mulher também foi presente ou não no lar, se foi aquela mulher de Provérbios 31 presente, que fez uma função importante numa eventual ausência do pai e ajudou a edificar esse lar. Nós não temos esse relato, não podemos afirmar que houve um relapso na paternidade de Samuel, mas nós seguimos aqui um padrão reticente que ele teve em Eli. Ainda que se nós formos lá em Ezequiel 18, a gente vai ver que uma responsabilidade pessoal, ela ela é pontual, né? Nós, depois de uma idade, não podemos mais responder pelos atos dos nossos filhos. E é interessante que, lá em Ezequiel 18, a gente vai perceber que de pais honrados, pode ser que venham filhos desonrados. E talvez de uma família disfuncional, ou, ou talvez pais desonrados, tenha-se pessoas e filhos honrados. Agora, há uma importância muito grande nesse processo e na presença do Pai e o exercício do sacerdócio do lar. E aqui a gente entra nesse segundo momento da conversa, a gente entra num novo momento, já tendo essa fotografia das duas famílias: a família de Eli com seus filhos e a família de Samuel com seus filhos. Filhos que desonraram os pais. E nós estamos falando daqueles homens ungidos para serem os intermediários entre Deus e os homens e o povo. Vamos redobrar a lembrança desse ponto. E nós vamos partir daqui a respeito do sacerdócio no lar. É, entendendo que, a partir de Jesus, esse sim o sumo sacerdote, conforme narrado no livro de Hebreus, a partir dele há uma nova linhagem daqueles que estão em Cristo, em Cristo Jesus, e que também são sacerdotes. Vamos ler 1 Pedro 2, 9 e 10 vós porém sois raceleita sacerdócio real nação santa povo de propriedade exclusiva de Deus a fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz vós sois sacerdote real a reforma lá em torno de 1500 tem uma, uma separação muito interessante a respeito do olhar do sacerdócio clerical, do clero oficial da igreja, para voltar os olhos para cada um que está em Cristo Jesus e dizer: existe um sacerdócio muito além daquela função religiosa que é eu e você. Proclamarmos o Evangelho das Boas Novas, porque, como moribundos resgatados, não há expressão maior na vida do que contar para outro o que é esse imenso amor. Somos todos sacerdotes. E onde começa isso? No lar, na casa, para nós que temos as nossas famílias. Ah, mas essa figura. Do sacerdote, como é que é? Nós temos que separar também algumas figuras aqui. Uma delas é o genitor, coloquei no mundo. Isso significa que é exercida a paternidade? Todo genitor é pai? Exerce esse pátrio poder? Não. Então, esse é um passo. Além de colocar no mundo, nós temos que amar, acolher esses filhos. E aí há um segundo passo, que é onde a gente vai refletir daqui em diante, que é: além de ser pai, amar e acolher, é fazer essa ponte entre Deus e a nossa casa. Porque nós, homens, principalmente, somos colocados. Como cabeça do lar, como Cristo é o nosso cabeça e o cabeça da igreja. Ah, mas e aí? E na ausência do pai? O pai que se foi, o pai que morreu. Nós podemos ter outras figuras masculinas que fazem esse papel representativo, que é importante na vida, na criação de uma criança. Um tio próximo, o avô. Definindo, sim, o seu papel, que além de, de que a princípio é tio, que a princípio é avô, mas que vai dosar com amor e cuidados também de pai sobre a vida dessa criança. E na ausência da figura masculina? E aquela viúva, que não tem um homem, uma referência por perto, ela pode. Honrar o marido que se foi e deve caminhar com essa criança no crescimento, lembrando os exemplos deixados para o pai. Olha, seu pai, nessas circunstâncias, agia assim, honrava a Deus dessa forma, seu pai era piedoso, exercendo essa, esse modo de amor. É possível fazer isso, mas. Talvez aqui um perigo maior exista ainda no casal divorciado, em que esse divórcio vem de forma aguerrida. E aí esse litígio, que em razão do insucesso de amar e cuidar no exercício do, do relacionamento conjugal do homem e da mulher, é transferido um fracasso. Para o filho, que muitos deles crescem achando que são até culpados por esse fim desse relacionamento, às vezes, e a mãe, que em vez de apresentar uma figura de homem acolhedor e amorosa, e superar essa dor que existiu na divisão deles, passa a fazer alienação parental, a diminuir o homem, a menosprezar. A separar a criança, a impedir o exercício da paternidade, e aí, por vezes, quando é uma menina que cresce, a dificuldade que essa menina vai ter para casar de se entregar para um homem de confiar num homem. Quantas mulheres têm feito por egoísmo uma disfunção aos seus filhos? Um desserviço à criação. Olha, não deu certo, fracassamos, mas seu pai foi honroso nisso. Olha, seu pai não está não tá aqui hoje, vai estar tá no fim de semana, mas nessa situação, ele pensa assim, ele aponta para esse rumo, porque esse sacerdócio no lar. Do homem e da mulher que se separaram, ele fica relativizado. Em alguns momentos. Mas ele, ele é relativizado nesses momentos de presença, mas não pode ser entendido como relativizado em razão do seu exercício, porque ele não deixa de ser pai no momento em que parou de estar ou acabou aquela visita com o filho. E nós temos uma responsabilidade muito grande. Se nós formos lá no Salmo 127, 3, nós vamos ver que os filhos são meus, são seus? Não. Os filhos são de quem? Do Senhor. Os filhos são herança do Senhor. Que Ele te dá um tempo para você instruir ensinar. Nutrir, cuidar, amar, mas não é teu. Olha que responsabilidade, você está cuidando de alguém que é do Senhor. Sobre a sua vida e os cuidados que tem você, você vai prestar conta. Agora, prestar conta pela sua e por algo a mais que é do Senhor, é para refletir. É por isso que. Quando nós olhamos lá Lucas, o evangelho segundo Lucas, quando ele narra no capítulo 2, verso 52, sobre o crescimento de Jesus, aquele menino e ele diz que Jesus crescia em sabedoria, estatura e graça diante de Deus e dos homens. E por vezes a gente vai cuidar, ou presta atenção, na sabedoria. E é importante a gente cuidar desse aspecto dos nossos filhos. Doutriná-los com conhecimento, poder ofertar o estudo que pode. E, às vezes, vai-se além, ensina-se línguas e outras oportunidades de conhecimento ao filho. E quantos pais aqui também não cuidam da estrutura do filho? Nutrindo adequadamente, ensinando o que se deve comer, o que se deve comer só de vez em quando, o que não se pode comer. Preocupado com o filho em fazer uma atividade física, um esporte, ser saudável, o que é importante. E aí a gente declina a nossa atenção ao crescimento em sabedoria, em conhecimento, em inteligência, em estatura. Leva no médico, está tudo, né? as primeiras semanas de um bebê é super interessante. Né? Você tem que voltar toda semana ali no pediatra para ver o crescimento, o desenvolvimento. E você cuida a vida inteira, e a graça? E a graça? Qual a atenção que nós temos dada dentro dos nossos lares a graça. E aí? E quando já cresceu, já tem sabedoria, já tem estatura e faltou a graça. Como é que faz? Perdeu um tempo precioso, né? Mas a graça, nós sabemos que o nosso pai, que é gracioso, entende dela melhor que a gente, tudo pode. Você pode orar pelos seus filhos, você pode ministrar os seus filhos adultos. E a nossa noção de tempo é diferente da tempo de, do tempo de Deus. Agora, vamos dar a importância para a graça, que é, de fato, tão e mais na verdade, mais importante do que o conhecimento que nós podemos deixar para o filho, do que uma boa vida saudável, mas poder estarmos. Felizes de saber que um dia nós vamos encontrá-los na glória. Isso é maior que tudo. Isso é maior que tudo. E onde é que nós vamos nos balizar agora nessa conversa para sermos sacerdotes dos nossos filhos? Há uma carta muito peculiar na Bíblia, escrita por Paulo. Primeiro a Timóteo, em que lá há um norte de pastoreio, onde Paulo está ensinando Timóteo a caminhar, orientando ovelhas. E nós podemos adequar isso aqui. Alguns desses ensinos tinham vários. Eu fui ali olhando e buscando. Algumas das pérolas, mas tem lá pelo caminho, vale a pena ler primeiro e segundo a Timóteo e trazer isso, trazer essas circunstâncias colocadas para o sacerdócio, para o sacerdócio dentro do lar, mas mais do que isso, há uma relação filial entre Paulo e Timóteo, o que valida muito mais essa conversa daqui para frente. Como assim? A gente sabe que Timóteo né? era, de fato, um amado de Paulo. A Bíblia traz lá que Timóteo tinha uma mãe e uma avó judia convertida, Eunice, a sua mãe e a avó, Lloyd, e fala que tinha um pai grego. Não cita aqui muito mais, não se vai além. Mas os... Estudiosos dizem que provavelmente Paulo conheceu Timóteo quando Timóteo estimava cerca de 15 anos de idade, onde provavelmente o pai de Timóteo já havia morrido. E aí a gente pode ver essa relação filial no desenvolvimento é, da, das missões e do caminhar de Paulo. A segunda viagem missionária de Paulo, Timóteo o acompanhou. Depois, eles serviram juntos em Bereia, em Atenas, em Corinto. E essa carta de primeiro a Timóteo, ela é escrita quando Paulo direciona ela a, a, a Timóteo, quando ele pastoreia a igreja em Éfeso. E Timóteo deveria orçar aí a época... Seus 30 anos de idade. Então, depois de 15 anos dessa relação. E realmente era filial. Sabe por quê? Em nem todas as cartas aos seus discípulos, Paulo colocou a palavra filho. Vamos olhar lá a primeira Timóteo 1 e 2. Paulo, apóstolo de Cristo, Jesus, pelo mandato de Deus, nosso Salvador, e de Cristo Jesus, nossa esperança... A Timóteo, verdadeiro filho na fé. Graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai, de Cristo Jesus, nosso Senhor. Depois, lá no início, em 2 Timóteo, ele repete na outra carta, e no adiante, falando agora, amado filho. Então, nós podemos e devemos trazer isso para o nosso contexto, e como é que começa ali 1 Timóteo? Há uma preocupação de Paulo com as falsas doutrinas que estão sendo inseridas na igreja. Vamos ver 1 Timóteo 1, 3. Então, o primeiro ponto que eu vou trazer aqui para vocês, e quem quiser anotar, coloque aí. O ensino da sã doutrina. Essa é a primeira responsabilidade nossa. Ali no final a gente vai ver que, a fim de que não ensinem outra doutrina. Como assim? Existe uma doutrina correta e uma falsa? É. E Éfeso estava correndo o risco, o risco de se ecoar a falsa doutrina. E o que é a sã doutrina? O que é a sã doutrina? É o ensino que produz vida, que produz crescimento espiritual fundamentado na palavra de Deus, na Bíblia, centralizado em Cristo. Isso é sã doutrina. Está fora disso, se é apresentado outro evangelho, anátema. Se é apresentado outro evangelho, ligo o alerta. A doutrina é falsa. E meus irmãos, existe aí em verdades, Circulando sobre os nossos filhos ou não? Socorro. Quantas palavras meia-ditas, né? ou meia-verdades, se existe isso, esse termo. Porque a mentira do inimigo, ela não vem escancarada. Hoje em dia até está vindo. Né? Mas ela, ela vem camuflada aí como uma meia-verdade e nós temos que ensinar os nossos filhos as escrituras e é por meio delas que nós temos a principal função dentro do lar que é comunicar a palavra de Deus para evangelizar os nossos filhos é apresentar as boas novas aos nossos filhos e como é isso a fé vem pelo ouvir e pelo ouvir da palavra de Deus. É ler as Escrituras. É apresentar as Escrituras. E para isso, lá em 2 Timóteo, Paulo alerta. É preciso manejar bem a palavra da verdade. Ô, oh, pai, então eu preciso fazer um curso de teologia? Não, claro que não. Mas você tem que conhecer a palavra. Você tem que ter o seu tempo. Diário, com esse Deus que te buscou. Você tem que, ir. e essa sede vai aumentando, ele vai colocando no seu coração, o Espírito vai revelando as Escrituras. Se você tem dificuldade, começa lá por Salmos, por Provérbios, mas tire um tempo, se for possível, cinco minutos pela manhã, e vai ganhando um tempo na presença de Deus, e vai se instruindo da palavra, e vai apresentando. A sã doutrina. Pela misericórdia do Senhor, eu tive essa oportunidade. Eu tive um pai que voltava domingo à noite da igreja e falava: Ó, oh, pera tudo, esquece o que esse pastor que apareceu hoje para pregar na igreja falou. Falei, Como assim? Pegava a Bíblia e: Ó, oh, é aqui, aqui, aqui. Pela misericórdia do Senhor, eu tive isso em casa. E nós temos que fazer isso com os nossos filhos. Nós temos que instruir os nossos filhos na palavra e na sã doutrina. Tomar cuidado porque tem muita coisa perigosa por aí. Além disso, se nós formos lá em 1 Timóteo, no, no capítulo 1, ainda no ver, nos versos de 8 a 11, depois vocês leem com calma. Nós vamos ver lá que tem um, um trecho em que Paulo diz: sabemos, porém, que a lei é boa. Nós temos que ensinar valores para os nosso, nossos filhos. Não precisamos ser, em, ser doutor em axiologia, em teoria dos valores. Mas nós precisamos ensinar o que é certo e errado. Aqui. Paulo está falando da lei mosaica. Não vou entrar aqui na discussão da lei mosaica, da lei moral que é certo e errado, e daquilo que é positivado pelo direito e legislado. Mas o fundo disso, o que é certo, o que é errado, o que é justo, o que é injusto, o que é valor, o que é desvalor, o que é bom, o que é mal, nós precisamos instruir os nossos filhos nesse contexto. Mostrar que existem absolutos e que a vida é um deles, que o amor é um deles e que as coisas não podem ser relativizadas assim por aí, conforme se narra o presente século. Mas não ensinar com um fundo religioso e de moralismo. Você tem que fazer porque senão você vai ser punido. Tem que fazer porque aquilo é bom. Porque esse é um atributo do nosso Senhor, Ele é bom. Então se faz o que é certo por amor ao que é certo, não pelo medo da reprimenda. Nós temos que ensinar isso aos nossos filhos. E vamos adiante sã doutrina, cabe a nós ensinar, e não. A escola dominical complementa? É ótimo? Bom. Um colégio de confissão religiosa ajuda? Ajuda. Mas a responsabilidade é de quem? Minha. Ensinar os valores. O colégio ajuda? Ajuda. Mas a responsabilidade é de quem? Minha. Paulo também diz que é preciso ensinar a graça e a misericórdia. Lá em 1 Timóteo, de 12 a 17, eu vou ler um, um trecho aqui entre o 13 e o 14 diz o seguinte: a mim que noutro tempo era blasfemo e perseguidor e insolente, mas vamos lá, nesse primeiro tempo nós estamos falando de Saulo, daquele que perseguia a igreja, que viu Estevão ser martirizado. Agora olha o que é que acontece quando chega Jesus? Mas obtive misericórdia, pois o fiz na ignorância, na incredulidade. Transbordou, porém, a graça de nosso Senhor com a fé e o amor que há em Cristo Jesus. O, o pai, eu vou usar esse termo que não é o mais feliz, mas para criança talvez isso seja até uma realidade. Numa parte da primeira e até da segunda infância, ele é o herói, o semideus. Nós temos que nos mostrar os nossos filhos como falível, porque nós somos, nós erramos. E se eu fiz algo desproporcional, querendo fazer ao meu filho, eu tenho que pedir perdão, mostrar que eu errei. E se foi sem querer, eu peço desculpa e explico, motivo aquela circunstância para ele. É isso mesmo. Nós temos que... Que ensinar a graça aos nossos filhos, mostrar que nós também fomos objeto da graça e da misericórdia do Senhor e conceder graça a eles. Pai é rigor? É, disciplina também? Sim. Tem momento que é para se disciplinar, mas tem momento que, além da disciplina, mostrar que o que é o pecado, o que é errar o alvo. Que o pecar tem consequência, nós também temos que mostrar que nós somos ricos em perdoar. Semanas atrás, minha menina esqueceu de levar para o colégio um trabalho de escola, que ela estava preparada, tinha feito, se dedicou, e ela é uma estudante dedicada. E eu tinha acabado de chegar em casa, terminado de passar meu cafezinho. E me liga o colégio. É para a feira de ciências de amanhã, ela, papai, traz para mim. E aquele horário, cliente no escritório, ou era o café, ou levá-la. Em algumas oportunidades, algumas coisas ficaram para trás. O lanchinho que esqueceu de pegar a lancheira e por aí vai. Mas eu falei, eu vou levar. E aí buscando ela, obrigado papai, obrigado. Você merecia, filho, que o papai fizesse isso? Essa era uma responsabilidade sua. Você já está com nove aninhos, você prepara a sua tarefa, você leva. Você merecia? Não merecia que o papai fizesse isso. Mas eu fiz por amor. Eu fiz. Eu fui gracioso com você. E aí é a oportunidade de ver um evangelho junto. Então, nós temos circunstâncias que nós temos que pescar no ar para nutrir os nossos filhos do amor de Deus. E nem sempre é fácil. Nós temos que pedir a Deus sabedoria para isso. Ensinar a orar. Se nós somos em 1 Timóteo 2, 1 a 4, diz lá: Antes de tudo, pois, exorto que se use a prática de súplicas, orações, intercessões, graças, ações de graça em favor de todos os homens. Orem com seus filhos, orem à mesa. A gente tem a prática de ir pelo caminho da escola orando. À noite, eu os coloco para dormir e a gente ora de novo, vê os pedidos de oração que tem. Esse é um momento importante do Pai, quando ele coloca aquela criança na cama, ela sabe que ela pode dormir, que o Pai está em casa e ela está segura. Olha que descanso que o Pai dá de presença. E é o que a presença do Senhor faz nas nossas vidas: tira a ansiedade. Orem pelos seus filhos. Orem, orem pela regeneração. Ensinem eles a orar. Ensinem o Pai nosso. Orem pelos relacionamentos deles, pelos amigos que a vida vai presentear, pelos relacionamentos amorosos que a vida vai dar. Orem antes de tê-los. Depois, em 1 Timóteo, também, capítulo 2, verso 5 a 7 nós temos que novamente ensinar vocês estão vendo como eu estou começando sempre a falar ensinar e é um tom professoral que nós temos que ter com os filhos e para ensinar o que que precisa o professor conhecer que ele é questionado ele tem que dar a lição ele tem que explicar e por isso volto lá no primeiro ensinamento manejar bem a palavra do verdade, da verdade e aqui Paulo diz Ensina a testemunhar a Cristo. Olha lá, os 5 e os 6. Porquanto há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem, o qual a si mesmo se deu em resgate por todos. Testemunho que se deve prestar em tempos oportunos. Há oportunidade. E Paulo diz mais depois: a tempo e fora de tempo. Testemunho em Cristo. Ensine os seus filhos a partilhar esse amor e esse evangelho, a testemunhar Cristo, a orar pelos amiguinhos doentes. Ensine os seus filhos a testemunhar Cristo. Ensine para isso que há um só mediador entre Deus e a humanidade, que é Cristo Jesus, e ensine a testemunhar. Depois nós vamos lá no capítulo 4 de 1 Timóteo, verso 12, ninguém despreze a tua mocidade, pelo contrário, torna-te padrão dos fiéis na palavra, no procedimento, no amor, na fé e na pureza. Depois, em 2 Timóteo, Paulo diz: fuja das paixões da mocidade. Então deve se ensinar a prezar a mocidade. E eu desprezei parte da minha, mesmo ensinado. Mas aí a gente lembra de Lucas 15, a parábola do pai bondoso, que alguns insistem em chamar de o um filho pródigo. E a gente vê a oportunidade, às vezes, que o filho tem que ir e vai tomar a cacetada. E aí, o pai vai estar de braço aberto para receber e vai correr até o filho. Meu pai foi sábio, ele soube ser amoroso nesse tempo comigo. Ensinar o filho, diz lá em 1 Timóteo 4 a 14, e aqui nós buscamos assim, né, ensinar o filho a ser diligente com o seu dom, talento toda criatura de Deus tem, mas dom é dádiva, é para os filhos e todo mundo tem um dom e você como pai diligente sacerdote do lar vai observando aquilo que é diferente no seu filho. E que é presente de Deus para a vida dele. E ajuda o seu filho a enxergar isso. E aí, ele ser diligente com esse dom. E vamos adiante aqui com o último ensinamento que eu extraí, mas tem muito mais ali em 1 Timóteo, mas é o de ser contente em todas as coisas o da mordomia. Ensine o seu filho a ser contente e a administrar as coisas que Deus deu com alegria. Olha lá a primeira Timóteo, depois leia o 6 de 3 a 10 e até o 17 ao 19, mas vamos nos ater a Primeira Timóteo 6 6 e 7. De fato, grande fonte de lucro é a piedade com o Contentamento, porque nada temos trazido para o mundo, nem coisa alguma podemos levar dele. Em tudo dai graça, seja contente, mas a gente quer comparar se a gente tem um carro e aí acaba o contentamento quando passa outro por perto com um modelo novo. Não é? O ser humano não é assim? A nossa casa é maravilhosa, até você ir num jantar em uma outra casa e falar: "Uau, que casa linda". E aí parece que o contentamento se vai embora. Nosso problema é comparar as coisas, né? E quando a gente deixa de fazer isso e é contente com aquilo que o dono de todo ouro e de toda a prata nos dá. E a gente sabe e passa a ensinar o filho que o dinheiro não é um fim em si mesmo ele é um meio ele não é você não é servo do, do dinheiro ele te serve para servir a outros e você vai ensinando a gente não deve ensinar ou mostrar o que oferta a mão esquerda pelo que se deu a mão direita externamente mas chama o seu filho de lado. E fala: olha, eu pude ofertar uma Bíblia aqui, olha essa circunstância que aconteceu, vamos ajudar esse missionário lá. Vai mostrando isso para o seu filho, vai ensinando, fundamentando essas coisas na vida para que ele não ame o dinheiro e que seja rico em boas obras. Aqui, então, revisando e para terminarmos, nós falamos sobre ensinar a sã doutrina, ensinar valores, ensinar graça e misericórdia aos filhos, ensinar a orar, ensinar a testemunhar a Cristo, apresar, a cuidar da mocidade, e esse é um tempo difícil né, da mocidade, onde... Aflora prazeres, novas circunstâncias são apresentadas na vida. Né? Ensinar que ele tem um dom, e a ele ser diligente com esse dom, não esconder esse dom, e ter contentamento. Aqui é um primeiro norte, e uma sacudida a nós num momento em que nós chegaríamos em casa. E teríamos o descanso. E, na verdade, começa ali um novo momento. Toma um banho, revigora a força. Eu tenho dificuldade com isso. Quanto tempo a gente não quer nem ver as crianças por perto aquele dia que deu tudo errado? Mas aí é hora da gente começar o segundo turno, e amar, ensinar e dirigir o nosso lar. Para que no final, a glória do nome do Senhor seja engrandecida. Porque essa é a finalidade da nossa casa, da nossa família, glorificar o Senhor. Vamos terminar aqui com o Salmo 78, 3 a 6. O que ouvimos e aprendemos, o que nos contaram nossos pais, não encobriremos a seus filhos, contaremos à vindoura geração os louvores do Senhor e o seu poder e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, instituiu uma lei em Israel e ordenou a nossos pais que os transmitissem a seus filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse. Filhos que ainda hão de nascer se levantassem e, por sua vez, os referissem aos seus descendentes. Meu irmão, o que você ensina para o seu filho, você ensina para o filho do seu filho. Amém? Vamos orar? Pai Santo. Obrigado, Senhor, pela sua oportunidade de ouvirmos a Sua palavra, Senhor. Esse chamado à responsabilidade de cuidar daquilo que é teu, os nossos filhos. E nós deixamos e entregamos no, no Teu altar, Senhor, cada um deles, a vida de cada um deles, ó Pai. Endossamos, ó Pai, o pleito daqueles pais que pedem por regeneração dos seus filhos, Senhor. Aqueles que têm tempo ainda, no, no momento de crescimento deles, de apresentar a graça das boas novas do Evangelho do teu filho. Que isso seja possível pela Sua misericórdia, Senhor. E aqueles que já cresceram, Senhor, possam enxergar. O teu amor e Jesus Cristo na, fi, na figura dos seus próprios pais aqui na terra, Senhor, e possam ser alcançados por ti, pelo amor desses pais. Senhor, nós te louvamos por tudo isso. Capacita-nos, ó Deus, porque nós não temos força nem condições para realizar esse sacerdócio, senão pela direção do teu Espírito. Vai adiante em tudo, ó Pai, nas nossas vidas, no nosso lar, no nosso casamento e nos nossos filhos. Nós te louvamos e agradecemos, em nome do Teu Filho Jesus. Amém. Alguém quer fazer alguma pergunta? Quer... Oi, boa noite. É, você, você falou sobre a parábola do Pai amoroso, né, do filho pródigo. E a minha pergunta é assim: vamos, na, na adolescência, que é uma fase de confronto, que eu confronto o meu pai, porque vamos falar, eu já tenho convívio com ele, eu sei a história dele, eu sei onde ele. as dificuldades dele. Então eu vou confrontá-lo para fazer o que eu quero. E aí é, você até falou, né, desse, o posicionamento do pai de saber deixar o filho e quebrar a cara é então eu é, é, talvez eu esteja aqui querendo uma regra mas a, a a pergunta é assim é porque hoje a gente vê muito o, os pais que negligenciam a autoridade de ser pai de bater o martelo e falar um não e assumir tudo isso, tudo que envolve isso perante o filho de, de restringir alguma coisa, não sei o quê, de, enfim, nessa no, é punição. Co, como lidar com isso? Porque assim, eu vou confrontar meu pai porque eu quero fazer o que eu quero, e eu sei que ele nunca fez isso na vida dele. E o pai de, esse é o momento, assim, eu lembro da com o meu pai, ele falava assim, eu sou seu pai, não levanta a voz para mim e fala: "Mas você também está gritando, mas eu sou seu pai". Então, quando o pai tem que então vai. Ou falar assim, é, tipo assim, fica quieto e me obedece, que a casa é minha. Porque hoje não tem mais isso. Hoje o pai até pelo pelo pela acho que nossa comunidade assim é você ter uma posição assim de bater o pé porque isso é errado, isso vai te prejudicar. Eu falar não, aqui é a minha casa que você vai me obedecer. Não tem mais isso, porque isso é contra, contra a cultura. É. Não é politicamente correto. E aí, desculpa a bomba. <laughs> Olha, vamos lá. Eu, o meu filho está entrando na adolescência mais velho. Mas eu fui adolescente, né? Mas eu já estou tendo alguns aspectos de adolescência, que é o início da independência. Né? Alguns passos de independência são importantes até para, lá na frente, esse pai também ter a maturidade de deixar o filho embora, se unir a outra mulher e criar. Né? Então, é um momento de muito traquejo e de. Sabedoria, né? E meu pai brincava e falava depois, já de crescida, falando: Tem um período que filho você administra. É óbvio que a gente cresceu escutando: enquanto morar no meu teto, eu pagar as contas, é do meu jeito. E é assim, e tem que ser. E é desse jeito. Agora, nosso modelo é quem? É Cristo. Cristo era confrontado? Era. E como é que ele agia? Né? Agora, uma criança que cresce, mesmo na adolescência, com limites muito delineados desde pequeno, ele sabe que o pai e a mãe é fonte de segurança. Até depois, na vida adulta, num conselho. Então, a importância de dar os nortes. Mas é uma fase complicada. E, e é muito difícil, né? Falar, seu filho vai, porque se você se proíbe uma circunstância, um horário, ele sair, e aí você fala, até onde eu aperto, depois espana. <laughs> Não é? Tem que pedir a Deus muita sabedoria. Mas pai é pai, independente da idade. Eu, eu, eu creio que existem algumas circunstâncias, alguns momentos, e dentro da adolescência e da juventude, em que você vai dar o espaço maior, e outras, que se forem perigosas, você vai dizer não, e se ele insistir, a parábola está lá, meu irmão. É Deus que vai tratar com ele no tempo dele. E se com o filho que Adiantou a herança do Pai, gastou esse dinheiro na FAR, foi chafurdar o resto da comida dos porcos. Tudo isso contra a vontade plena de um pai, mas segundo uma vontade permissiva. Acontece, aconteceu. Se for a forma que Deus vai tratar desse filho, né? Eu sei que tem diferença entre o menino e a menina, né? Essa essa independência, essa liberdade, né? Só que como hoje a gente tem visto também, tem muitos pais que não não conseguiram fazer essa esse processo, por isso que a gente brinca até que tem adolescentes de 40, de 50, né? Que não, não amadureceram, não se tornaram independentes, porque os pais não souberam fazer essa passagem. Me né? socorreu aqui, né? já teve três adolescentes em casa. <laughs> Mas é bem isso: né? quantos quarentões, cinquentões aí que a gente vê que não conseguem tomar decisões, não conseguem marcar um médico sem o pai, se vestem e agem e falam como adolescentes. Inseguros, imaturos. E aí, por vezes, pode ser culpa do Pai também, né? que achou que os filhos fossem dele. Você falou sobre o pátrio poder. É... E eu sou do pátrio poder. Eu acho que tem que ter o pátrio poder mesmo. Eu sou das antigas. Não, eu sou bíblica, na verdade, não é? Porque Cristo, ele veio fazer os interesses do Pai. Não é? Jesus veio fazer os interesses do pai. E quando o Código Civil tirou o termo pátrio poder, e aí todas as leis aí mudaram para poder familiar, para se fazer uma adequação à modernidade, é... aí você falou assim: às vezes as coisas são meio veladas, outras são escancaradas. Está escancarado, inclusive na legislação, de que o pai não tem poder. O pátrio poder foi tirado. Então, os interesses que antes eram dos pais, agora os pais têm o dever de preservar os interesses dos filhos. E aí a gente cai naquilo que a gente chama de proteção. Então, não existe mais colocar limites, disciplinar, colocar aquilo que a Bíblia fala, mas apenas proteger, e proteger de qualquer coisa. Então, o interesse do pai hoje é proteger o filho, e proteger o filho, aí cai o filho, desse jeito que a, a pergunta aqui do, do colega, né, do irmão, de que a adolescência pode fazer o que quiser, a infância pode se fazer o que quiser. Na juventude pode-se fazer o que quiser, só que na nossa casa, nós que somos bíblicos, enquanto eles estiverem dentro de casa, quem manda? O sacerdote do lar. O sacerdócio é do pai, e isso ninguém vai tirar, nenhuma lei vai tirar. Porque a Bíblia assim o diz, né? é o Senhor quem nos instrui. onde não existe o rei, o sacerdote e o pai, está falido uma nação está falida começou a falência aí faltou o rei faltou o sacerdote faltou o pai essa hierarquia aí tem que existir e tem que ser respeitada né mas a, a, a parábola que a gente está conversando ela é um, um ponto extremo que mostra o pai bondoso que é o Senhor né com a sua graça e misericórdia e que redime o que é filho né independente da situação que se encontre. Mas a gente pode ter extremos, né? Um pai diligente, amoroso, e que o filho recusa esse poder e vira as costas ou vai embora, já pensou? São exemplos, né? E, e aí, você vai trazer pela, pela orelha ou brigar e, e esse pai esperou o tempo, né? O tempo que não, não é nosso é difícil né eu fico imaginando hoje meus pais o tempo que eu saía eu voltava de madrugada e nunca mostraram uma ansiedade brigar nem nada eu falava não é será que, que eu consigo e é, é uma é uma tarefa né além de, de ser uma, uma um papel aí uma função é né, muito difícil de se executar é, mas o amor o, o filho que se sente amado e ele volta é só um comentário sobre essa questão que a Lúcia colocou do pátio poder que é a lei dos homens né é, o homem pode subverter todos os valores e, e Construir coisas politicamente corretas, humanamente falando, porém, se nós estivermos dentro dos princípios da palavra, dos princípios bíblicos de criação de filho, de educação e de formação de valores, dentro desses princípios, sendo sacerdotes do lar, com certeza os frutos não terão nenhum problema de obediência, de honra de criação, né? Eu acredito que não, não vamos passar por isso. Mas a observação é, é muito pertinente, né? E vai além. É, tem um outro termo que é infeliz por usar paternidade, mas a paternidade estatal. O Estado vir dizer o que que você tem que fazer com seu filho, como é que é, querer nos instruir como crianças e, e, e se pôr na posição de que ele sabe como é que salvar, guardar a família e aí que entra o risco a hora que o Estado fala não, para aí, e entra dentro da casa e da família. Que o criador, né? Ah. <laughs> Mais alguma alguma questão? Muito obrigado, meu irmão. Que Deus te abençoe. Continue te capacitando, te fortalecendo nesse ministério. Muito bom a gente poder estar junto aqui. Né? Pai querido, nós te agradecemos porque o Senhor tem cuidado de nós. Te agradecemos pela, pela vida de cada um dos irmãos que estão aqui conosco nessa noite, por aqueles que irão também ouvir essa mensagem pela internet. Que o Senhor faça com que essa mensagem, essa palavra... Caia nos corações certos e frutifique na medida da tua vontade. Em nome de Jesus nós agradecemos e oramos. Amém.